Acabei de achar. Cada uma pega do ângulo, de um jeito. Né? Cada um pega de um jeito, cada um com uma objetiva aberta e cada uma com uma cor. Uma tá pegando antiga, outra tá preto e branco. Você tá pegando depois você faz o que com essa filmagem? Edita tudo pela internet. No YouTube. Beleza. Vai ser do. Nesse caso vai ser esse aqui, né? O desse curso. Acessou, você vai achar esse aqui. É hoje mesmo, já tá lá. Legal, né? Tá bom, Thank you.